Olá, estamos de volta com o Repórter NBR e as notícias do governo federal. Mais de 30 milhões de reais para reestruturar hospitais universitários. Quem tem os detalhes sobre esse dinheiro é o repórter Paulo Lassalvia. Olá, Paulo. Boa noite para você. Olá Roberto, boa noite. Boa noite a todos que nos assistem na TVNBR. Olha Roberto, são ao todo 31 milhões de reais que estão sendo transferidos neste mês de janeiro para 48 hospitais universitários que são vinculados a universidades públicas, como por exemplo, o HUB vinculado à Universidade de Brasília. Estes hospitais públicos e universidades vão ter Autonomia e decidir como empregar esses recursos. Basta que eles apresentem planos de trabalho à Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, que é uma empresa pública vinculada ao Ministério da Educação e que faz a gestão desses recursos. Independentemente da forma como esses hospitais públicos vão utilizar este dinheiro, a meta do Ministério da Educação e do Ministério da Saúde, que fazem o repasse. Desses recursos é que eles sejam utilizados em investimentos e no custeio. Isso pode incluir a reforma, a ampliação do hospital universitário, como também a compra de equipamentos e insumos. Segundo o ministro da Educação, Mendonça Filho, tudo para melhorar o serviço prestado para a população. Esses 31 milhões de reais vão ser o orçamento que esses 48 hospitais públicos vão utilizar no decorrer de 2018. Eu volto com você no estúdio, Roberto. Está certo, Paulo. Obrigado aí pelas informações. E a Agência Nacional de Saúde Suplementar incluiu um novo conjunto de exames, terapias, cirurgias e medicamentos na cobertura mínima obrigatória dos planos de saúde. Entre as novidades está a incorporação de um remédio para tratamento da esclerose múltipla. Ainda na adolescência, a Adriana descobriu que tinha esclerose múltipla. Logo ela teve de lidar com sintomas como perda de visão, dificuldades de locomoção e equilíbrio e dor crônica. Uma história que mudou depois que ela conheceu o remédio Natalizumabe. Antes eu tinha uma dificuldade imensa para caminhar, estava é, usando é, a bengala indo para andador quase. E agora eu estou conseguindo me locomover de forma bem mais Tranquila. Muita tontura eu tinha, a tontura melhorou 70%, mais ou menos. Então, meu quadro clínico melhorou bastante. Eu estava caindo demais também, as quedas diminuíram é, de maneira considerável. E com o medicamento, o meu equilíbrio está começando a voltar já. E eu estou ficando bem mais estável do que eu estava antes. O medicamento que mudou a vida da Adriana agora está disponível para pacientes com planos de saúde. A atualização da lista também inclui 18 novas ações, como exames e cirurgias e sete procedimentos, entre eles, medicamentos contra o câncer. A nova lista vai atender 42 milhões de beneficiários de planos de saúde e 22 milhões e 600 mil usuários de planos odontológicos. A atualização é obrigatória para todos os planos contratados a partir de 1998. De imediato, a inclusão não vai impactar no aumento dos planos. O eventual repasse de custos para o consumidor só pode acontecer a partir do ano que vem. As operadoras de planos de saúde que não cumprirem as novas regras podem ser multadas em 80 mil reais por infração cometida. Adriana está aliviada. Sabe que agora o tratamento está garantido. A importância é maravilhosa, porque a gente não precisa mais depender do SUS apenas para poder adquirir o medicamento. Se você tem plano de saúde e é portador de esclerose múltipla, e seu médico fez a solicitação para você usar a natalizumabe, você pode solicitar para o plano de saúde para que ele libere esse medicamento, porque agora ele está no rol dos medicamentos fornecidos pelo Ministério da Saúde para os planos de saúde. Então é importantíssimo. É um avanço assim considerável. E para saber quais procedimentos foram incluídos na lista de cobertura mínima dos planos de saúde, é só acessar o site da ANS. Pedidos de informações e reclamações de descumprimento da norma também podem ser feitos pela central de atendimento da agência por telefone. As duas principais ferramentas de atuação da Secretaria Nacional do Consumidor do Ministério da Justiça e Segurança Pública, o Sistema Nacional de Informações de Defesa do Consumidor e a plataforma eletrônica consumidor.gov superaram os 20 milhões de atendimentos desde que foram criadas. Professor de matemática, Rodrigo, comprou um ar-condicionado em outubro do último ano. Desde então, teve vários problemas com o aparelho. Depois de tentar solucionar com a empresa e não ser bem sucedido, ele contou com a ajuda do PROCON do Distrito Federal. Quando eu procurei a, a loja que me vendeu, eles mandaram que eu procurasse a autorizada. E a autorizada alegou que eu não tinha direito a... A garantia do produto, porque eu não fiz a instalação com eles, sendo que o tipo de instalação que eu precisava, eles não faziam. Rodrigo é um dos mais de 19 milhões e 500 mil brasileiros que procuraram o Sistema Nacional de Informações de Defesa do Consumidor do Ministério da Justiça desde sua criação, em 2004. Somente em 2017 foram realizados aqui no PROCON-DF 50 mil atendimentos. 70% deles foram solucionados pela instituição, não precisaram ir para a justiça. A agilidade é muito boa para o consumidor, né? a agilidade é muito importante, porque nós temos 20 dias para dar uma resposta ao consumidor. Então, nesses 20 dias, a gente faz a intermediação do consumidor com a empresa,

Aí a gente vê se foi solucionado. Uma outra ferramenta para reclamações do governo federal é o consumidor.gov.br. Nele é possível entrar em contato diretamente com o fornecedor ou prestador de serviço. Em pouco mais de três anos de funcionamento, já houve quase um milhão de registros. Desses, 81% foram solucionados. Esses dados eles são essenciais para que nós, da Secretaria Nacional do Consumidor, consigamos fazer as políticas de proteção e defesa do consumidor. Consumidor em âmbito nacional, buscando e, a harmonização das relações de consumo. A partir desses dados, né, a gente consegue saber quais são os maiores problemas ah, das relações de consumo que nós temos espalhados pelo Brasil. Os bancos de dados criados a partir das reclamações do SINDEC, do consumidor.gov.br, também são usados pelos consumidores como ferramentas de pesquisa antes de comprar um produto ou serviço. É mais uma ferramenta para o consumidor se orientar, tá? É... Saber do histórico de tanto de quem vende, de, do, do, de quanto da marca né, que você compra. O indicador Antecedente de Emprego, da Fundação Getúlio Vargas, sinaliza a continuidade da tendência de recuperação do mercado de trabalho nos primeiros meses de 2018. Em dezembro, o índice avançou 3,1 pontos, chegando a 107. É o maior nível da série, iniciada em junho de 2008. E nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.